Ei, você pode me ouvir. Eu não sou só um eco na sua cabeça. Siga minha voz, você já pode me escutar. Deixa eu te propor então, enquanto o som não te alcançar, só sinta vibrar. Ouço o som do sobrenatural. Tendões, vocês não têm ouvidos, mas eu sei que podem me escutar. Todas as células e músculos vibram numa só sintonia. Ouça o som do milagre. Respire, respire, respire vida. O sobrenatural sopra nos teus ouvidos agora. Você não é o seu cérebro, então aí onde você estiver, siga o som da minha voz. Medula, eu sei que você pode me escutar. Células, restaurem-se, todo o seu corpo vibra agora na sintonia do milagre. Sinapses, reagrupem-se. Ei, você aí, você já pode me escutar. Respire, respire, respire.